Declaro aberta a 16ª sessão, sendo esta a 14ª sessão ordinária da 17ª Legislatura 2021-2024, dia 23 de maio. Peço ao vereador Juventino que possa fazer a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. Sempre damos graças a Deus por vós todos, fazendo menção de vós em nossas orações, lembrando-nos em cessar de vossa obra de fé, todo o vosso trabalho de amor e da vossa firmeza de esperança em nosso Senhor Jesus Cristo, diante de nosso Pai e Deus. Palavra do Senhor. Agradeço, então, ao vereador Juventino pela leitura da Bíblia. Peço ao nosso primeiro secretário, o vereador Belan, que faça a leitura da ata da sessão anterior. Aos 16 dias do mês de maio de 2023, às 18 horas, no plenário da Câmara de Vereadores de Barracão, Estado do Paraná, foi realizada a 13ª sessão ordinária, sendo esta a 15ª sessão do ano. A sessão foi convocada pelo chefe do Poder Legislativo e ocorreu sob a presidência do vereador Valdelírio Borges de Lima, contando com a presença dos demais edis, exceto o vereador Leandro Rã, devido a compromissos laboriais. Iniciados os trabalhos, foi efetuada a leitura da ata número 14 de 2023, tendo sido a mesma aprovada por unanimidade. Em seguida, o presidente salientou que o projeto de lei número 2488 de 2023, que segue aguardando parecer das comissões competentes. Na sequência, o presidente colocou em votação em segundo turno, juntamente com os pareceres das comissões competentes, os seguintes projetos. Projetos de lei. Número 2493-2023 e 2494-2023, tendo sido os mesmos aprovados de forma unânime. Finalizando os trabalhos, o secretário efetuou a leitura da seguinte indicação. Número 37-2023, salientando o presidente que a mesma será encaminhada aos órgãos competentes. Fim da ordem do dia, o presidente agradeceu a presença de todos. Nada mais havendo a tratar, convocou os senhores vereadores para a sessão ordinária a se realizar em 23 de maio de 2023. E na sequência encerrou essa sessão, da qual, para constar, lavrou-se esta ata, sala das sessões de 16 de maio de 2023. Agradeço ao vereador pela leitura da ata. Em discussão a ata, senhores. Em votação a ata, quem for favorável, a sua aprovação permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste-se, por favor. Aprovada a ata número 15/2023 por unanimidade. Peço ao nosso diretor, o Alfredo, que faça a leitura dos convites. Convite. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Barracão, através da Secretaria da Família e Desenvolvimento Social e Centro de Referência de Assistência Social, CRAS, tenho a honra de convidá-lo para a homenagem ao Dia das Mães da Terceira Idade, Grupo São José Barracão. O evento será realizado no pavilhão da comunidade Linha São José, na data de 26 de maio de 2023, no início às 10 horas. Marinês Andrade dos Reis, coordenadora do CRAS. Ofício 06 de 2023. A Associação Empresarial da Fronteira, Ascoagrim, tem o prazer de parabenizá-lo pelo excelente trabalho que tem realizado como presidente da Câmara Municipal de Vereadores. Gostaríamos de convidá-los cordialmente a participar da recepção em honra aos integrantes da missão técnica da FEDERACRE, Federação das Associações Empresariais do Estado do Acre, a ser realizada no dia 25 de maio deste ano. A missão conta com a presença dos empresários e funcionários das associações empresariais, o secretário de Finanças do Estado do Acre, prefeitos, vereadores, presidentes de câmaras de vereadores municipais e um deputado estadual, conforme lista em anexo. Segue a programação de recepção. 9h30, recepção com coffee break. 10 horas, boas-vindas pela presidente da Ascoagrim. 10h10, apresentação da Ascoagrim. 10h20, apresentação da FACISC. 10h30, apresentação da La Fronteira. 10h40, apresentação da CIF, 11 horas, apresentação do FEDERACRE.
11h20, palavra livre. 15h30, retorno às Coagrim. 20h30, jantar por adesão no cassino. Sua presença é de extrema importância para nós. Desde já agradecemos a confirmação de sua participação e nos colocamos à disposição para qualquer esclarecimento adicional necessário. Atenciosamente, Raquel Schwab, presidente da Coagrim. Convite. O Instituto Santa Emília, através de sua diretoria, vem por meio deste cumprimentá-los e convidar você e sua valorosa família para participar e prestigiar nosso primeiro Canta Santa Emília, a realizar-se nos dias 26 e 27 de maio no Centro Comunitário de Siqueira Belo, Barracão, Paraná. Sexta-feira, dia 26/5, início 20 horas, eliminatória e baile. Sábado, 27/5, início 21 horas, grande final e baile. Animação Grupo Porto Serrano. Certo de vossa presença, nossos agradecimentos. Leonel Lopes dos Santos, Instituto Santa Emília. Agradeço ao nosso diretor pela leitura dos convites. Temos na ordem do dia de hoje projeto de lei, aguardando o parecer das comissões, o projeto número 2488 de 2023, a LDO. Temos também na ordem do dia as indicações número 38/2023, de autoria do vereador Moacir Pazim, e a indicação número 39/2023, de autoria do vereador Marcos Belan. Então, senhores, uma ordem do dia bem enxuta no dia de hoje. Quero agradecer, cumprimentar mais uma vez cada um dos senhores, agradecer pela presença, cumprimentar mais uma vez sempre o pessoal da imprensa que faz a cobertura da sessão, os funcionários da Casa de Leis e as pessoas que nos assistem pela transmissão oficial aqui da Câmara de Vereadores. Então, peço ao nosso diretor que possa fazer a leitura da indicação número 38/2023, de autoria do vereador Moacir Pazim. Indicação número 38/2023. Que o chefe do Poder Executivo Municipal, através do setor competente, realize a seguinte ação. Que uma rua do município de Barracão seja assim nominada. Rua Ludovico Dalmoro. Justificativa em plenário, vereador Moacir Pazim. Com a palavra o autor da indicação. Gostaria de cumprimentar o senhor presidente, demais colegas vereadores, colega vereadora, todas as pessoas aqui presentes, quem nos acompanha pela imprensa, a imprensa, a nossa assessora jurídica, os funcionários da casa. É uma indicação, eu acho assim, a família Dalmoro, todos nós conhecemos, né? Seu Ludovico é o pai do seu Valdemar, que vem ser avô aí, avô, tem seus netos, tudo, toda a família aqui. E falando com o senhor Valdemar, ele me passou, a gente já tinha essa ideia, a história um pouco da vinda, é um dos pioneiros, o senhor Ludovico, que há muitos e muitos anos veio morar no nosso município, sempre contribuindo muito, foi um empresário do ramo madeireiro na época, serraria, né, um dos primeiros. Ele me disse o primeiro, né? Trabalhou na agricultura, foi juiz de paz, e tantas outras atividades. Então, a gente procurou e está procurando valorizar essas pessoas que tanto fizeram pelo desenvolvimento. Ele tem seus filhos aqui, tem seus netos, bisnetos, então é uma família grande que todos nós conhecemos, né? São empresários na nossa região, contribuem até hoje para o desenvolvimento do nosso município. São pessoas idôneas, todos nós sabemos do como eles conduzem a vida deles aqui, trabalhando sempre, né? E a gente procurou, com isso, fazer isso para valorizar, né? Eu acho que é um reconhecimento e uma valorização também, né? Como diz os vereadores aqui, quando fazem indicação de nome de rua, que tem ruas aqui que é números, outras são nominadas por pessoas que talvez nem nós não conhecemos, ou as pessoas não conhecem o nosso município, enfim. Então, eu acho de grande valia se pudermos fazer, e tenho certeza que a administração vai atender essa indicação aí, o mais breve, né?
é um reconhecimento a toda a família da Almoro, né? É através do seu Valdemar, que sempre a gente está conversando, que é filho do seu Ludovico, né, já. E tem todos os seus, como eu disse aqui, seus filhos, seus netos, bisnetos, uma família bem tradicional e que sempre contribuiu para o nosso município. Então eu peço aí que a administração, o mais breve que possível, que consiga a nominar uma rua com o nome do seu Ludovico Dalmoro. Seria isso, senhor presidente. Agradeço ao vereador pelas palavras. Peço ao diretor que faça a leitura da indicação número 39/2023, de autoria do vereador Marcos Belan. Indicação número 39/2023. Que o chefe do Poder Executivo Municipal, através do setor competente, realize a seguinte ação. Que, após o estudo de viabilidade orçamentária, técnica e operacional, seja implantado o terceiro turno no atendimento do posto de saúde central de Barracão. Justificativa em plenário, vereador Marcos Belan. Com a palavra o autor da indicação, vereador Belan. Obrigado, presidente Cafuncho. Quero aqui cumprimentar os colegas vereadores, colega vereadora, os nossos funcionários, a doutora Fábio, Alfredo, Beto, dona Eliane, o Gabriel, enfim, nossos amigos da imprensa que nos acompanham, as pessoas que nos assistem, que nos ouvem. Senhor presidente, eu conversei com algumas pessoas, tive umas solicitações, aí tem algumas pessoas na nossa cidade que não estão tendo... Elas trabalham durante o dia e tem muitas situações que algumas pessoas, inclusive, eles têm que trabalham capanema nos frigoríficos lá e tal. E São Miguel do Oeste, e eles não têm tempo, né? Às vezes tem algum problema de saúde, eles chegam aqui e têm que procurar o hospital municipal, né? Aí o que acontece? Muitas vezes dá aqueles transtornos todo no hospital, onde muita gente procurando o hospital para fazer uma consulta, algum problema que eles estão tendo. E acredito que nós, colocando esse terceiro turno no posto de saúde do centro, eu acho que vai desafogar um pouquinho a procura no hospital municipal, né? Então, acredito, né, já existiu, numa época já teve esse terceiro turno no posto de saúde, onde era adequado os profissionais e as pessoas tinham o horário de, após as 18 horas, onde eles conseguiam fazer suas consultas ali, né? Parece que agora não tem mais, né? Parece não existe mais esse horário, esse terceiro turno. Então, é um pedido que a gente faz aí pro executivo, pro secretário de saúde, que vê, analisem essa questão, essa possibilidade, para que seja feito esse turno aí das 18, por exemplo, 18 às 21 horas, onde essas pessoas que durante o dia trabalham, e infelizmente nós sabemos aqui que tem alguns patrões aí que são complicados, não liberam funcionários, né? Então, acho que seria de grande valia se nós conseguíssemos abrir esse terceiro turno no posto de saúde para que essas pessoas conseguissem ir fazer algum exame, alguma consulta nesse horário após as 18 horas, né? Então, vamos mandar essa indicação para o nosso prefeito, para o nosso secretário. Acredito que eles vão analisar com carinho e ver a possibilidade de abrir esse terceiro turno aí, senhor presidente. Muito obrigado. Agradeço ao vereador pelas palavras também. As indicações, como de costume, serão encaminhadas aos setores competentes. Senhores, essa era a ordem do dia. Agradecemos a presença de todos, agradecemos a imprensa mais uma vez, funcionários, as pessoas que nos prestigiaram no dia de hoje pela transmissão ao vivo aqui da sessão. Convocamos os senhores vereadores para a próxima sessão, na próxima terça-feira, dia 30 de maio, nesse mesmo local e horário, e encerramos a presente sessão.